vendo? Morto. Pobre inocente. O que você tem a me dizer sobre isso? Pai, tá molhando o jogo. Ah, tá molhando o jogo? Esse menino ainda faz graça comigo, Nestor. Ele me respeita mais. Você precisa fazer alguma coisa porque eu não aguento mais, hein? Tá, Marisa. João, você tem alguma coisa a ver com isso? Pode falar. Se foi um acidente... Acidente? Tenho... Como acidente? Marisa. Eu falei pra ele que não era mais pra dar comida pros peixes. Foi lá e deu. Os peixes, menino, não tem limite. Tá, Marisa. Você dá comida pra eles comem. Eles não sabem como parar. Marisa, eles não pensam. Tá. Deixa que eu falo. João. Aracélia, vem cá, por favor. Sim, senhora. Aracélia, diga ao Nestor onde foi que você encontrou o pote de ração dos peixes. Ele é um bom menino. Diga, senhora. Aracélia. Embaixo da cama do menino. João, você fez isso? Não, eu não coloquei nada lá embaixo. Ah, não colocou nada lá embaixo. Agora vai dizer que a louca sou eu e não a mãezinha dele. Meu pai e minha mãe, sua puta. O que é isso, moleque? Que isso? Tá vendo, Marisa? O que você faz? Não, eu não. Tá, você é louca, hein? Ele que me provoca. Peraí, calma. Tá, Lonando. Não, agora eu não posso. Que? Vocês fizeram isso? Eu já volto aqui pra resolver isso aqui, hein? Estou... Falou, Lonando. Eu não quero teu mal, menino. Eu juro que eu não quero. Mas eu também acho que já tá na hora de você começar a entender que quando eu conheci o teu pai, a tua mãe já estava internada. Muitíssimo pelo contrário. Eu tenho ajudado muito ele. Nos negócios, inclusive. Você sabe que ele estava quebrado. Eu só não quero que você mexa mais com os meus peixes. Não mexe mais com os meus peixes. Promete pra mim. Prometo. Ótimo. Agora nós estamos entendidos. Louca, desgraçada! O que você tá fazendo aí, João? Nada. Vem cá. Deixa eu ver tua cara. Tá vendo? Isso tudo por uns malditos peixes. Meu filho, você sabe que eu não gosto de bater. Mas às vezes até que você merece, hein? Vai lá, garoto. Pede pra Aracélia colocar um gelo aí. Vai lá. Viu? Por que você faz isso comigo, hein, João? Por que você me provoca? Não sou eu que te provoco. É você mesmo, que só se casa com mulheres loucas. Elas não são loucas. Não no começo. Leva sempre um tempinho.